Porque ele era super gamer e a gente ficava jogando juntos. E eu ainda acho que ele era meio solitário, então ele precisava de alguém pra jogar com ele. E eu comecei a jogar com ele. Meu primeiro jogo, assim, foi... Eu acho que, eu não sei se foi The Sims, o meu primeiro jogo, ou foi Half-Life. Tinha um Half-Life que era meio CS, assim, ele chamava Half-Life Deathmatch. Que ele era praticamente só de atirar, assim. Eu acho que ele foi meu primeiro jogo na Steam, assim, oficial. Nossa, não, eu tive 10 anos de CS. 10 anos jogando CS for fun, com os amigos, o pique de pegar o global, assim. Aí quando eu peguei o global, deu pandemia. E quando deu pandemia, eu tive que parar de fazer as coisas que eu fazia antes. Foi quando eu decidi entrar pro competitivo. Eu entrei em julho de 2020, em um time muito fake do fake do fake. E a gente era mais amigas e tal. Eu tive um coach muito bom, a gente passou uns 4 meses juntas nesse mesmo time. Depois eu passei para um time um pouquinho melhor, eu fui crescendo. Eu acho que foi tipo assim uns 6 meses para chegar na W7. Eu nunca imaginaria nem estar jogando CS. Eu acho que quando eu entrei mesmo, eu entrei mais pela diversão. Eu sempre fui muito competitiva, então eu acho que eu nunca imaginaria estar aqui, estar tirando foto, estar encontrando as meninas, estar em São Paulo, né? Porque tipo assim, bem Minas. Então eu nunca imaginaria estar aqui. Como eu acho que eu já deixei eles assustados em 2017, eu tinha 17 anos e eu mudei de cidade, fui pra Uberlândia e fiz dança. Acho que eu já assustei eles aí. Quando eu falei que eu ia ser profissional de CS, eu acho que eles estavam tranquilos. Eles só pensaram, é a Giovana? Ela tá fazendo loucura de novo? E aí quando eles viram que tipo, tava dando certo, eu tava ganhando uma renda, o negócio tava fluindo, eles super me apoiaram. Quando eles viram que eu ia pra São Paulo, eles super me apoiaram. Ai, cara, é difícil. A verdade é que quando a gente tá no momento, a gente não sabe o que é o melhor momento, né? Demora a passar pra gente pensar, putz, eu não acredito que eu fiz isso. E eu acho que teve vários momentos, não tem um. Eu acho que quando eu tava na Girls League, quando foi transmitido pra muita gente. Mas eu acho que, na verdade, o meu maior, assim, sucesso individual, assim, que eu senti pra mim, não foi nem durante a W7M, foi quando eu fui chamada pelo meu primeiro campeonato, assim, transmitido mesmo, era a BGS. E eu não era nada conhecida, eu acho que foi, tipo, o meu sucesso pessoal, assim, foi que realmente eu tô crescendo, realmente tá rolando. Ah, as meninas são incríveis, assim, tirando a Juliana, né, eu não gosto muito dela, mas o time é incrível e a gente conversou já sobre as metas, eu vou deixar mais pra gente. Mas a gente tem metas e a gente vai alcançar elas muito fácil, porque o nosso time... Ele tem garra, a gente quer, a gente tá junto, a gente tá na mesma página. Então as minhas expectativas é atingir essas metas que há um tempo a gente definiu. Por enquanto vão se juntando totalmente aqui, voltadas pro site A, as jogadoras da RTW. Cara de Banana já trouxe a Alp lá do tempo, agora pro site A. Já pega a primeira e bangada dela, obrigada a se revolucionar. Vai abrindo, encontra a segunda também, a Babs pega a sua, Poppins traz de cara beira. E a Cara de Banana finaliza na lua.